Desculpe, informe. Quer dizer que há alguma lanterna de sinalização para se meter o lado esquerdo? É negativo, só tenho duas. Uma vai à frente e outra está comigo. Aqui, neste. Ok, espera. Sim. Então, nós em Peniche éramos 36, afirmativo? Correto. De juntarmos a mulher do pescativo. Sim. Isabel. Carlos Valença, João Pereira ou 40. Correto. 36 minutos dos carros. Começo sobre 389. É quando a conta está em nada, Tom. Então, 40.